A imagem foi registrada por uma câmera de segurança e mostra uma travesti perseguida por um homem. De repente, disparos. Veja de novo. A travesti saca uma pistola e atira no homem que a persegue. Mesmo ferido, ele continua atrás do alvo armado. Para entender a história, vamos ao começo da confusão, às 7h03 no corredor de um hotel. Estas duas na frente, de acordo com a polícia, são travestis. Uma delas e o homem carregam cervejas na mão. Os três chegaram ali depois de se encontrarem em um bar próximo e combinar um programa sexual. Eles estão procurando o número do quarto e quando o encontram, entram os três juntos. Às 7h20, as duas travestis aparecem saindo. Repare que a da frente está arrumando algo na cintura. É a arma do homem lá dentro, um agente penitenciário de folga. Quando percebe que a pistola foi levada, ele sai correndo e começa a perseguir a dupla. Elas se separam e o agente vai atrás da que está com a arma. Ele leva um tiro e cai. Mas continua a perseguição. A arma do agente foi furtada neste pequeno hotel, aqui no centro de São Paulo. Quando as travestis saíram, elas se dividiram. Uma seguiu naquela direção e a outra veio para o lado de cá. Apesar de ser mais de 7h, isso aqui estava lotado, porque a gente está numa região boêmia da cidade. Então foi no meio de toda essa gente que aconteceu a perseguição. Quando eles já estavam chegando aqui nesse ponto, Elvis pode mostrar, aqui nesse ponto, o agente alcançou a travesti e recebeu um primeiro disparo, pegou aqui na região da barriga. Ele continuou, mesmo assim, mesmo ferido, ele continuou perseguindo essa travesti agora, nessa direção, para o mesmo lado que tinha corrido a outra, que estava junto com ela. Eles viraram aquela esquina e já perto da Praça da República, o agente alcançou mais uma vez a dupla e levou outros 2 tiros. Ali, ele caiu no chão. O agente foi levado a um hospital e continua internado. Ele não corre risco de morrer e se recupera bem. Uma das travestis foi encontrada pela polícia militar ali mesmo na região. É um adolescente de apenas 15 anos que se prostitui no centro de São Paulo. Ele assumiu toda a responsabilidade pelo furto da arma e pelos tiros contra o agente e foi encaminhado à Fundação Casa. Mas, devido às imagens, a polícia acredita que o menor está protegendo a outra travesti que usa o nome social Amanda. E ainda não teve a identificação obtida, provavelmente maior de idade. Os rostos das duas aparecem na imagem. Os policiais já estão fazendo o levantamento de travestis que fazem programa naquela região para descobrir quem é Amanda. A equipe do Brasil, gente, foi até o hotel para tentar falar com o gerente. Da TV Bandeirantes, você pode bater um papinho com a gente sobre o cara dos tiros de ontem? Mas a administração se recusou a dar qualquer tipo de informação. Quem trabalha aqui está acostumado com as confusões causadas nos pontos de prostituição. É comum erros estar por aqui. Todas essas ruas aqui da região? Todas as ruas da região do centro. Tem muito problema de confusão entre clientes e travestis? Às vezes acontece, tem uns problemas, sim, frequentemente.